da MTV. Chamei o Mad hoje aqui em casa pra gente definir algumas coisas com relação a roteiros, novos conteúdos aí pra vocês. E o interessante é que é o meu início do dia, tá cedo, cedo pra caramba. Me desculpem até porque eu sou bem lento pela manhã, mas... o interessante é que vocês vão ver algumas coisas que eu preparo aí pro meu dia a dia em termos de suplementação, de alimentação. Apesar de eu não estar ainda num novo plano, eu estou, digamos que, bem solto nesse momento. Mas é interessante para vocês verem como que é. Então aqui eu vou preparar aqui os meus pós-treinos, uma suplementação que eu vou fazer nesse momento. Aí a gente vai sair daqui, a gente vai pra loja, eu vou trabalhar, tenho estudos a fazer e tal, e acompanha aí que vai ser bem legal. Eu vou fazer aqui o que eu vou tomar agora. Acabei de tomar um café leve e aí eu sempre complemento ele. Meu, eu tomei duas canecas de café, mas mesmo assim ainda preciso de uma cafeína para tentar acelerar o processo. Vou ficar um pouco mais ágil. Pela manhã é complicado. Todo dia de manhã agora eu tomo uma Cetaphil. Na verdade, eu tomo uma de manhã e geralmente eu levo uma ou duas doses, como eu vou fazer agora, pro trabalho. Porque às vezes eu perco o tempo, né, atendendo e tal. Eu perco o tempo da refeição, então para mim não passar em branco, eu tomo isso até que eu possa fazer a refeição, né? Mas sempre conciliando as duas coisas, né? Para ter bom resultado, você tem que sempre conciliar as duas coisas, uma boa alimentação e a suplementação. Essa aqui é a dose que eu levo a mais. Levar uma outra aqui, já vai ser longo, então se precisar eu não passo mal, né? Eu tenho. E agora vem a parte aí que meio que escandalizou alguns, né? Eu montando meu pós-treino, algumas pessoas até vieram me questionar depois, pô, por que que o whey isolado com oximase e tal. E a quantidade, né? Também. Na verdade, essa quantidade de suplementos é a quantidade que eu sempre utilizei. Tá? Não é por conta desse momento, mas eu sempre utilizei. Quantidade alta de BCAA, de whey, glutamina, sempre utilizei. Creatina é uma coisa que eu não deixo faltar. Então, são coisas que realmente acrescentam muito, tá? E fazem muita diferença pra mim. Meu oximase acabou. Provavelmente só vou conseguir fazer esse aqui. Eu coloco 100 gramas, tá? De oximase pro pós-treino. Devo chegar chorando aqui nas 100 gramas. Nova remessa agora, porque ó, você viu, deu 90 gramas somente, precisava de mais 10 gramas dessa dose. A outra eu vou ver, mas muito provavelmente eu vou colocar dextrose no outro pós-treino. Eu vou preparar dois, muito provavelmente hoje eu tenha mais do que um treino, mais que uma necessidade de tomar essa suplementação de Whey Isolate Monster. Eu utilizo 60 gramas. Passou um pouquinho, passou 4 gramas. Mas eu utilizo isso. Esse é o meu pós-treino e eu ainda coloco a creatina, coloco 10 gramas de creatina, sempre 10 gramas de creatina. Algumas pessoas vão falar que é desperdício, que isso, aquilo, mas cada um sabe da sua necessidade. E eu utilizo também glutamina, mais 10 gramas de glutamina. A única coisa que eu não estou colocando aqui é o BCAA, porque o BCAA que veio para mim veio com sabor.
E aí ele veio de maracujá. E aí você imagina eu misturar um chocolate com maracujá, como deve ficar uma beleza, né? Então por isso eu não tô colocando aqui junto. Mas geralmente eu coloco também mais 10 gramas de BCAA. Esse é o pós-treino que eu faço corriqueiramente, tá? Às vezes, por exemplo, num outro momento, o plano que vai vir pra mim agora vai ser pra gente meter uma qualidade maior. Então, muito provavelmente, aí de 60 gramas de oximeis eu devo cair pra 30, tá? No máximo. Então isso aí já é uma coisa que eu tenho consciência. Eu vou colocar aqui, no caso, só whey, glutamina, novamente, o Leite Monster, que tá no fim também. Daqui a pouco eu vou mudar pra Whey Supreme. Daqui a pouco eu vou mudar pra Whey Supreme. O oximeis já foi. Então vou colocar aqui só 60 gramas. É 10 de glutamina e 10 de creatina. Aí nessa daqui eu devo colocar a 100 gramas, mas vai ser de dextrose, tá? E aí na loja eu pego isso aí. Pronto. Fechou. Ó, esses aqui que vocês estão vendo é o Homem de Ferro, tá? Isso aí é o Homem de Ferro. É o peixe do Daniel. Meu filho mais novo. Então tá aí, pronto, minha suplementação de agora. Vou mostrar pra vocês também o que eu faço de manhã. Isso aqui é a vitamina D3, tá? Como que ela fica aqui, por ser soft gel. Então, uma treta tirar aqui. Às vezes eu bato e ela sai fácil, mas às vezes ela fica desse jeito aí. Uma, vitamina D3. Aí aqui eu tenho a vitamina D3 que eu tô usando no momento, só 5.000 I. Aí 400 UI, que é só o palmito. Silimarina. Eu uso 5-HTP, mas o 5-HTP eu uso pra dormir. Um Proviron. E um S infantil. É isso que eu faço basicamente toda manhã. Cada um tem uma função, tá? Num outro momento eu explico pra vocês melhor cada um deles. O que eu posso explicar. Então é isso, tá feito em termos da suplementação. Vou agora separar aqui o que eu tenho de comida para hoje. Me chegar nas marmitas aí da família Artigua. Nem sei o que exatamente tem aí. Mas eu vou dar uma olhada e eu sei que é tudo coisa que de acordo com a minha necessidade. Patinho moído, caçã, escondidinho de frango com mandioca e macarrão, cara, que louco. Patinho moído com caponato de berinjela. Isso aqui eu amo, mano. Panqueca, mano.
tilápia, grelhada, tilápia, nhoque de batata doce com frango desfiado. Tem que ter frango, né, mano? Quanto mais frango você come, menos frango você fica. Mano, você vai comer tudo isso aí? Cara, na verdade eu levo isso aqui por dia. Deixa eu ver aqui, eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. É, geralmente eu como umas cinco por dia. Mas eu levo, cara, de reserva, porque às vezes a fome é tão grande que eu acabo de comer uma, mano, a fome continua, meto outra logo em seguida. Então, assim, grande parte do segredo é esse, cara, você não economizar. Se você quer crescer, se você quer desenvolver mesmo shape, você não economiza em alimento. Tanto em alimento quanto em suplemento. Tá? Tem as pessoas achando que tudo são outras partes e tal, mas, mano, o mais importante de tudo é isso. Em todo período que eu treino, a maior mudança que eu tive foi quando realmente eu comecei a comer de acordo, comecei a fazer as coisas de acordo, entendeu? Então vai nessa que é sucesso. Pronto, pessoal. Tudo pronto. Olha o tamanho que fica a bolsa de todo dia. Vamos lá comigo lá, quero mostrar pra vocês como que é o meu trabalho, como que é o meu dia. Tamo aí? Então, pessoal, o que é interessante, né? A gente tá na Zona Leste de São Paulo, em Itaquera. E é um lugar bem tranquilo, é um lugar onde eu tenho muito, muito contato, né, com a natureza. Ó. Se liga como que é a minha localização. Então, assim, um lugar bem tranquilo. Próximo da onde eu morava ali mais ou menos na região do Patriarca, e hoje eu estou aqui nesse local, e é um local, cara, que assim, de tranquilidade mesmo, um lugar sossegado, a gente tá, digamos que num pico, o médico mesmo falou quando tava vindo, falou, pô, tô indo pra onde? Pro interior, e é essa impressão que a gente tem um contato com a natureza aqui muito grande, né, cara, ainda, né, então pra mostrar pra vocês que em São Paulo ainda é possível ter esse tipo de contato com a natureza, ainda existe uma área preservada, bem dizer, né? Mas é isso aí que eu queria mostrar pra vocês. Que o whey de chocolate. Eu vou dar uma aqui do cara aqui, ó. Ele não tá olhando lá. E aí, pessoal, sejam bem-vindos na Arnold Store Suplementos. Eu estou aqui nessa loja aí há aproximadamente 3 anos, fazendo meu trabalho, daqui que vem todo o meu sustento, tá? Então, interessante ter vocês aqui para conhecer o meu dia a dia, para ver como que é. Aquilo que eu faço diariamente, estão todos convidados a vir aqui me conhecer, a conhecer a loja. Aqui a gente está localizado bem próximo do metrô Belém, aqui na rua Serra de Jairé, número 307. E chegando aqui, só por esse trajeto, já naquela fome violenta, então vem me acompanhar aqui também, vou fazer uma refeição, mostrar para vocês aí um pouco do que eu faço. Como eu falei, ainda não estou num plano bem restrito, mas a gente tem a ideia do que precisa consumir diariamente, bater pelo menos aqueles macros. Hoje eu estou em aproximadamente 3 gramas por quilo de proteína e de 5 a 8 gramas em termos de carboidratos, tá? E às vezes até estouro mais do que 8, tá? Mas é isso, aproveitando muito bem esse momento que eu estou livre. Assim que eu pegar um próximo plano, eu acredito que a gente vai ter a oportunidade de gravar novamente. E aí eu vou expor para você aí, para vocês aí, o que a gente vai fazer querendo meter uma qualidade maior no shape. Aí, como sempre, quem me acompanha no Instagram vê, toda a minha refeição hoje tem o BCAA 3VS, inclusive já está no osso, porque eu uso muito BCAA, né? Aqui eu preparei aqui com 5 scoops e tá praticamente cheio. Vou fazer minha refeição agora. Nesse caso aqui a gente tem um escondidinho de frango da família Artigula. E, cara, eu já até
dei uma pincelada aqui, o negócio tá muito bom. Certo? Já, hein? Olha aí, ó. Chegou na hora certa, mano. Como é que você tá? Tranquilo, mano. Bem, e você? Tranquilo. Pessoal, pra quem não conhece, esse é o Levi. É o cara que vai cuidar aí, vai me ajudar nessa preparação. Pra gente meter uma certa qualidade e tal. Sabe que a gente foca aí um campeonato, mas ainda não tem especificamente qual seria o campeonato. Mas até então eu pedi uma ajuda dele, pela experiência dele, para que eu chegue numa qualidade melhor até o Arnold Classic. Então, assim, pedi um plano de mais ou menos uns 3 meses, como eu falei para vocês inicialmente. Eu ainda não entrei nesse plano. Ele tá preparando para mim, tá me estudando o meu caso. Cara, é um cara que me entende perfeitamente, é um cara que conheço há aproximadamente uns 3 anos e é aquele cara que sempre te surpreende na conversa, tá ligado? Sempre você aprende, sempre que eu encontro esse cara é um aprendizado novo. Então por isso, por ser um cara bem antenado, um cara que tá sempre ligado aí no que tá acontecendo atualmente, é um competidor, eu vou pedir para ele contar um pouco da história dele também, para vocês conhecerem o cara que vai cuidar de mim nesse momento, certo? Então, vai, Levi. Galera, tudo bem? É o seguinte, por mais que você tenha conhecimento, tenha vivência na área, é sempre legal ter um técnico, ainda mais visando competição, porque quando vai passando o tempo, vai aproximando da data, não tem como, você vai ficando ansioso, mistura algumas coisas, às vezes você não consegue nem se ver direito. É legal ter alguém acompanhando. Então, eu tenho um tempo já de relação com fisiculturismo. Eu estreiei, foi em 2007, como júnior, fui vice-campeão paulista de novos, aí competi novamente em 2012 na Copa São Paulo, né? Aí eu dei um hiato, por parte da coisa da vida, estudo, etc. Em 2015 eu voltei, fui campeão paulista estreantes da NABA, com meu técnico Eduardo Boa Sorte. Aí em 2016 aconteceu uma história que é interessante contar. Eu descobri que eu tenho esclerose múltipla, que é uma doença que é degenerativa, que você vai perdendo a parte motora, né? Ou seja, tanto a parte de movimentação, parte de fala, parte de visão. Eu descobri foi em abril de 2016. Em novembro de 2016 eu ganhei o campeonato overall, foi campeão overall, aliás, da Copa São Paulo, da NABA, né? E foi um incentivo em tanto, e competi no brasileiro também, foi em 2017 da NABA, mas não me saí tão bem por erros de preparação, mas estamos aí tentando novamente, sempre, porque amor ao esporte, sempre, motivação e saúde, que é mais importante. Saúde, alimentação, treino, para quem tem a saúde normal, para quem tem algum tipo de doença, principalmente autoimune, é o primordial. E isso aí já é um grande diferencial do cara, assim, porque, mano, o Levi, o que me surpreende nele é que é um cara estudioso, né, cara? É um cara interessado, é um cara que tá sempre aí ligado. Porra, eu, nesse meio, eu tenho conhecimento com diversos coaches, com alguns caras que eu ainda quero trabalhar e tal. E pra esse momento específico, primeiramente, assim, ó, pra mim ter um primeiro contato com alguém me ajudando, eu tive essa escolha do Levi por isso, porque é um cara que, mano, em todo momento de você trocar uma ideia com o WhatsApp, de você encontrar o cara e você ouve coisas assim que você fala, caraca, mano. Tipo, você sempre aprende algo novo, você sempre... E aí por isso eu chamei ele, falei pra ele qual que era a situação agora, o que eu queria pra esse momento. Ele falou, mano, conta comigo e tal, e tá em desenvolvimento desse plano. Quando eu receber isso, eu vou tentar fazer algum trabalho com eles, ou aqui na IPTV, ou no meu canal. Mas eu vou mostrar esse trabalho porque, cara, é interessante a forma como o cara trabalha. E é interessante isso, né? Alguém que descobriu uma doença, que é uma doença autoimune, é grave, não tem como falar. É uma coisa grave. É controlável, mas é grave. Então, e foi em cima disso estudar, conhecer mais e aliar as duas coisas, né? O bodybuilding, que é o que faz por amor e tal, e cuidar da sua saúde. Então, entrelaçar essas duas coisas. Então, você vê isso. Eu conheço caras muito bons, coaches já há muito tempo, cara que tem aí prática de 15, 20 anos. Só que às vezes você troca uma ideia com o cara e você fala de coisas e você vê e fala, puta, mano, o cara tá parado no tempo, entendeu? Porque existem coisas que há muito tempo funcionam,
Só que hoje a gente tem recursos diferentes, pô, mano. Entendeu? Então eu acho que faz muita diferença você ter alguém do lado que sabe das novas tendências, as coisas que vêm saindo, o que vem acontecendo, novos recursos pra gente aplicar e tal. Então por isso que eu quero apresentar pra você o Levi. O Levi é um cara que tem uma experiência enorme, como ele expôs aí. É um cara que eu tenho certeza que vai agregar muito, vai me ajudar muito nisso. E o menino, né? Tá monstro, hein? Colocar uma qualidadezinha. Meu, tá gigante. Então, na verdade é isso, né? Como eu falei pra você, eu falei, meu, é o que eu tenho e a gente procurar melhorar, mas é muito mais em manter uma qualidade, né? Muito provavelmente no Arnold Classic a gente vai ter algum trabalho e tal, alguma coisa. Então, para isso, eu quero estar bem para esse momento. E amanhã ou depois, melhorando as minhas condições, eu tenho uma condição financeira boa, porque, pô, a gente sabe que vai um custo alto numa preparação. Aí sim a gente foca e fala, mano, é aquele campeonato, é essa a categoria e vamos que vamos, certo? Você até me deu algumas ideias com relação ao Classic, né, mano? O que seria melhor pra mim, até mesmo pra gente relembrar que ela era. Porque parece um pouquinho o Arnold. Entendeu? Legal, combina. Então, por relembrar e por aquela coisa, porque, pô, na minha estatura também, pra eu querer ser um freak, porra, mano, é trampo pra caramba e muito tempo pra isso também. Pra mim chegar a ser open e tal, é demais. Então, assim, o Classic já seria uma coisa mais próxima, certo? Uma realidade mais próxima e, digamos assim, com a cara do pai, eu acho que é uma coisa que ficaria mais bonita, né? Seria uma coisa que ficaria mais bonita, entendeu? Então, por isso, cara, chegou em boa hora. E aí, pra me apresentar pra vocês, e amanhã ou depois a gente vai ter um novo conteúdo aí, já com um plano em mãos, seguindo. Como eu falei pra vocês, eu tô aproveitando bem esse momento, né? Metendo o pé mesmo e tal, pra aproveitando, porque, cara, eu sei que amanhã ou depois o negócio vai dar um aperto, então vai ser restrito em alimentação e tudo mais. Então, por isso aí a gente tá desse jeito. Não sei em qual momento ele vai me entregar o plano corretamente e tal, mas já tá pra sair isso aí, já estamos já em estudo e tal. E aí é por isso, porra, mano, apresentar pra vocês um cara sensacional, um cara que dá as suas consultorias, um cara que faz preparação de atleta, tem uma experiência monstra. E é como eu falo, cara, conhecimento hoje é uma coisa, mas se você não buscar cada vez mais se atualizar, você vai ficar para trás. Então, o que me deixa muito, muito feliz com ele é isso, que é um cara que está sempre em constante evolução, não só em físico, né? Mas como tem que aliar, em conhecimento. Tem que acompanhar o corpo, né? Ainda mais é que a parte de ciência, a parte de saúde, é mudança a cada dia. Verdade, é alguma coisa que sai, alguma mudança, é sempre tem que estar atualizado. Não adianta. Como em qualquer segmento, mas a ciência acho que é o mais de todos. Sim. Mas é isso aí. Então, pessoal, é isso aí. Eu queria apresentar pra vocês o cara que vai cuidar de mim aí, por, como eu falei, pelo menos 3 meses a gente vai fazer isso. Amanhã ou depois a gente não sabe como vai ser, mas é um cara que tá me dando um suporte já desde então e vai me ajudar aí a gente melhorar isso aí. Então, fiquem atentos aí que a gente vai ter mais conteúdo e a gente vai ter um plano legal pra trabalhar aí. Quer dar mais alguma palavra aí, Levi? Não, acho que é isso mesmo. Certo? É isso aí. Então eu espero que breve... É um prazer fazer uma parceria com você, que além de um amigo, pô. Pô, mano. Consideração grande. Tá ligado, mano. Tamo junto aí. Valeu. Então, pessoal, finalizando aqui, muito obrigado por acompanhar aí parte do meu dia. A gente vai agora correr ali na academia. Muito provavelmente hoje, pela minha correria do dia, eu vou fazer só um cardio, tá? Pra finalizar. Muito obrigado aí por acompanhar. Me sigam lá, quem não estiver me seguindo ainda no Instagram, me seguem lá, pode procurar lá como ArnoldBR ou como @DArnold. O Bruno Levi, que é o meu coach, você pode procurar ele como @LeviBodybuilder, tá? Pô, dá uma moral aí pra gente, segue, que a gente vai agora em diante aí meter uma qualidade melhor e vai postar aí, digamos que o dia a dia aí pra vocês aí daí em diante, certo? Valeu, pessoal, obrigado.